Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. É isso aí, galera. Vocês viram aí no começo do vídeo, estamos com o subsoladorzinho aí, ó, no 55. Estamos fazendo as pontas das carreiras que foram subsoladas, foram ripadas, na verdade, né? A área aqui, aquela área que a gente gradeou, que a gente nivelou, que a gente fez a aplicação de herbicida, já foi ripada. Agora a gente tá fazendo as pontas das carreiras, né? Que o trator que ripa é muito grande, então não consegue chegar até a próxima seca. A gente tá acabando de chegar no subsolador. Beleza? Mas antes que eu me esqueça, vai deixando aí aquele like, verifica se tá inscrito no canal e ativa o sininho das notificações, beleza? Então agora, bora pra vinheta. Como eu tinha falado, estamos terminando de chegar as carreiras aqui. Ó, até onde, ó, veio a carreira ripada, pá. Aí só que aqui para. Porque aqui é onde fica a ponta do rip e lá na cerca onde fica a ponta do trator. Então, daqui até na cerca fica, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 metros. 8 metros de lá até aqui na ponta da cerca. Só que o arrastão que eu uso não é 8 metros, são só 6 metros. Então de 8 para 6 tem que chegar mais 2 metros, né? Até aqui sim. Então eu tô acabando de chegar no subsolador. Depois a gente vai vir nessa parte aqui que eu já subsolei aqui, fazer a valinha aqui com o sucador pra gente jogar a matéria orgânica. Foi ripado, galera, só que não deu pra me filmar, não deu pra mostrar pra vocês. Muita correria, muito serviço aqui na roça. Não tô tendo tempo quase nem pra fazer vídeo. E aí agora vou fazer um vídeo, tô fazendo esse vídeo aqui agora pra mostrar pra vocês. Mas a terra já foi toda ripada. E agora estamos fazendo os acabamentos pra gente começar a montar a irrigação, adubar, fazer plantio de adubo de cova, né? Pra gente fazer o plantio, beleza? E agora vocês vão acompanhar aí até todo o processo até o final. Bora lá. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. And love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. Galera, a gente já tá terminando aqui nossa área aqui. Só falta aí, ó, 1, 2, 3 carreiras. 4 com essa que o trator tá aqui, ó. Trator John Deere 55E, trator de 55 CV. Subsolador de 3 hastes. Serve, galera. Eu não entendo muito bem de subsolador, mas diz que cada haste dessa corresponde a 20 CV. Então, se a gente tem 3 hastes, então são 20 CV cada haste. Então, 20, 40, 60. Então, é um subsolador
para trator de 60 CV para frente, né? Tô trabalhando aqui com o John Deere 50-55E, trator de 55 CV. E tá indo beleza. Trabalhando aí primeira B, porque para fazer um alinhamento certinho das carreiras aqui, né? Trabalhando devagarzinho. Tá indo beleza. A gente terminando aqui, a gente vai agora depois sucar as pontas das carreiras que eu subsolei para fazer a aplicação da matéria orgânica. Tá aí, galera, terminei, já fiz tudo, ó. Tudo alinhadinho lá pra cima. Lá do lado de lá eu também já fiz tudo. E aqui pra baixo também já tá tudo feito. Na última, o subsolador quebrou uma haste aqui. Mas é só colocar um pininho aqui, ó. Quer ver? Tira aqui e coloca o pino aqui, ó. Aí você joga ele aqui no lugar e coloca e trava aqui de novo. Eu tenho até a pina aqui, vou até colocar pra vocês verem. Show de bola, coloquei aqui, ó, outro pino, e agora é só trabalhar de novo. Mas já acabamos, então vamos lá pegar o sucador pra gente sucar aqui a ponta das carreiras agora. É, galera, já estamos aqui com o nosso sucadorzinho, já fazendo aí as cabeceiras aí, sucando aí o lado de lá, aquele lado de lá, lá no outro lado já fiz tudo, e agora eu vou começar aqui esse lado aqui, tá a divisa. E aí vamos descer sucando até lá embaixo. Beleza? Bora lá. Oh, let me up with a bright smile on now. Me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, I see you are real right now. You look into my eyes and fell off me. Then nothing got it feel like a sweet night. Now I'm waiting for you, but don't hurry, I'm slowly. Oh yeah. É isso aí, galerinha. Acabei agora. Já suquei tudo lá de cima até lá embaixo, já tá tudo sucado. Lá o outro lado lá já tá tudo sucado. Show de bola, ó. Pra que esse suco aqui? Porque como eu subsolei, o subsolador não deixa essa vala, esse suco. Então dá pra mim jogar matéria orgânica, jogar calcário, jogar gesso, jogar adubo. Então eu tenho que ter essa vala aqui pra mim jogar dentro da cova. Que no caso essa vala aqui vai ser a cova que eu vou jogar o adubo, para depois eu misturar aqui, beleza? Então por isso, principalmente para matéria orgânica, que eu jogo ela concentrada. O calcário e o gesso nem tanto, né? Porque eu jogo na terra toda espalhada. Mas como a cova é esse suco, então você tem que fazer o preparo aí dentro, né? E para lá o meio já tá feito, porque foi o RIP que fez, né? Então olha como é que fica aqui no RIP. Já fica o suco prontinho, né? Então só chegar e fazer o preparo aí no suco. Voltando a explicar, lá nas pontas
Lá nas pontas lá eu fiz, porque o rip não chega até os 6 metros que eu preciso de arrastão. Então eu cabo de chegar no subsolador, depois eu passo o sucador para reabrir, para mim fazer o preparo aqui dentro do suco, que no caso vai ser a cova do plantio. Beleza? Então galera, eu vou me despedir por aqui. Não perde aí os próximos vídeos, para vocês acompanharem aí eu fazendo a calagem, a aplicação de matéria orgânica, adubação. A gente vou filmar tudo para vocês, vocês acompanhar de pertinho todo o preparo do solo aí, beleza? Então, não esquece de deixar o like. Você que viu esse vídeo até no final, deixa aí o like. Se inscreve aí no canal e ativa o sininho das notificações, beleza? Aquele abraço e fui galera, até o próximo vídeo.